Veja só, essa é uma portulaca, também conhecida popularmente por bredo-égua. É uma planta rastejante que dá uma flor pequena e também é utilizado na culinária não convencional, né? No tempo da Semana Santa, algumas pessoas fazem salada cozinhada, mas ela não é uma planta de ornamentação por conta que suas flores são muito pequenas e é da família também das 11 horas.